Então eu finalmente comecei a ler o primeiro romance de época da TBR do mês de maio, e não é o romance de época da trilogia, que era o que eu devia estar lendo, mas eu resolvi escolher essa série aqui, Os Hathaways, o primeiro volume, então Desejo à Meia-Noite. Eu escolhi começar com esse porque eu já li outros livros da autora e eu gostei, então eu tenho uma ideia, assim, uma noção do que esperar, e eu acho que eu vou gostar do que eu vou ver aqui. Aliás, eu já comecei a ler. Tô quase na metade aí, tô na página 116. A ideia era ler em um dia. Mas eu tô lendo outros livros e eu também tô tendo que lidar com os livros aqui, né, bagunçados. Tô tentando arrumar eles e não tá dando pra ler muita coisa ao longo do dia. Até porque essa bagunça aqui me desanima um pouco até pra ler. Então, quando eu consigo ler, eu leio, mas eu já li bastante dele assim de uma vez e quero terminar então agora assim o mais rápido possível para pegar os próximos, né? Esse livro me surpreendeu um pouco porque eu não esperava uma parte aqui. Eu sempre gosto quando as autoras de romance de época trazem uma coisa a mais ali do romance em si, né? Dos bailes e das preocupações mais fúteis ali, né? Que as protagonistas têm, tipo, é, arrumar um marido, vestir um vestido bonito e tudo mais. E aqui a gente vai ter uns personagens ciganos. Então a autora vai trazer aí algumas coisas da cultura cigana, é, de forma aí com que a própria protagonista aqui, né, que é a Amélia, ela aprende, né, sobre os ciganos, porque tem um cigano na família há muitos anos e tudo mais, tem toda uma história por trás ali de como esse cigano foi parar na família deles. E tem outros ciganos aí também por Londres. A gata vai ficar andando pela mesa e balançando a câmera aqui. Então eu tô gostando muito desses personagens assim mais diferentes, né? Porque tira um pouco o foco dessa coisa de só ir em baile, cortejo e tudo mais. E aí eu tô gostando muito. É, tipo, tá sendo um dos meus personagens favoritos, principalmente esse cigano que tá com a família Hathaway. E tem um outro também que é conhecido desse outro, e eles têm uma rede assim. Então tá bem interessante conhecer essa cultura nova, conhecer essas curiosidades que a autora traz pra gente nesse livro. Mas a parte assim da protagonista, da família da protagonista, tá um pouco lenta, assim. A protagonista é um tipo de personagem que eu gosto, que é aquela personagem que não pensa muito antes de falar e ela não tá nem aí porque vão achar das atitudes dela e tudo mais. Eles são uma família de irmãos, são 5 irmãos que já perderam os pais aí há algum tempo. E o novo Lorde, eu acho que é Lorde, o irmão mais velho dela, ele não se adaptou ainda muito bem a essa nova posição, né, essa responsabilidade que ele vai ter agora, porque além de terem perdido os pais, eles tiveram aí uma doença, eu esqueci qual foi a doença que eles tiveram, que atingiu 3 deles, eu acho, e outras pessoas ali que conviviam próximas a eles, e aí eles conseguiram se recuperar. Mas uma pessoa que era muito, muito, muito próxima do irmão dela não se recuperou e acabou morrendo nos braços dele. E aí ele ainda não, assim, não processou tudo isso. E eles estão ali tentando fazer as coisas acontecerem do jeito que dá. Então eles se mudaram para uma outra casa agora que já era da família Hathaway, mas estava há um tempo ali meio abandonada. Enquanto isso, os vizinhos deles têm, tipo, uma casa enorme, super bem cuidada, com um jardim maravilhoso, e a deles parece uma casa assombrada. E aí a Amélia, ela já tem ali o quê? Seus 26 anos? Não sei, ela já tá sendo considerada uma solteirona. Então, esse tipo de personagem que já tá sendo considerada uma solteirona não tá nem aí pro que os outros vão achar do que elas fazem. Então eu adoro esse tipo de personagem por causa disso, torna a história muito mais divertida. E é isso por enquanto. Não aconteceu de fato muita coisa ainda, por isso que eu falei que tá meio lento. E eu espero que as coisas comecem a acontecer mais rápido, até porque, né, são 5 livros, são 5 irmãos, vai ser um livro pra cada irmão, então, de certa forma, esse aqui tem que ter uma história fechada. E até agora a história mal começou, em 100 páginas.
E é isso. O objetivo é ler os próximos livros em um dia. Esse daqui não rolou, mas assim que eu conseguir me organizar aqui, eu dedico um pouco mais de atenção para essa série. Mas é uma série de livros que eu quero muito finalizar esse mês. Como deu pra ver aí, eu já finalizei a leitura de Desejo à Meia-Noite. Porém, eu engatei logo a leitura do segundo volume, que é Sedução ao Amanhecer. Mas eu não vou falar muito sobre o que eu achei da leitura de Desejo à Meia-Noite agora, porque eu já tô aqui com um chocolatinho. E com o segundo volume, porque eu vou deitar e vou ler o máximo que eu conseguir antes de capotar. Vamos conversar um pouco sobre Desejo à Meia-Noite. Eu amo que a Lisa Kleypas consegue inserir uns elementos, umas situações que conseguem te prender e te deixar com mais vontade de ler sobre isso do que sobre o romance em si. Não só sobre o romance, mas assim, são cinco livros, são cinco irmãos. Obviamente que cada livro vai ser sobre o romance de cada irmão, mas os personagens secundários conseguiram me deixar mais envolvida do que a própria protagonista da própria história. E aconteceu isso com a série das Quatro Estações do Amor, ela colocando tipo umas situações assim nada a ver com o que você espera de um romance de época, que geralmente é aquela coisa dos bailes e da mocinha que conheceu fulano, que foi arruinada e não sei o quê, e aí ela não gosta de alguém desde a infância, e aí do nada percebe que ama essa pessoa, ou ela é uma solteirona que não tem mais esperanças até conhecer o cara de não sei, quase 40 anos que
um dia resolveu que quer se casar e, sabe, não essa coisa. É muito mais interessante. Eu ouso dizer que Lisa Kleypas é melhor que Julia Quinn. Porque assim, os livros da Julia Quinn eu gosto, tipo, é uma das minhas autoras favoritas, mas é aquela coisinha clichê, sabe? Sempre a mesma coisa. Na verdade, tem uma trilogia da Julia Quinn que é muito boa, que é bem diferente assim, que é dos Bevelstoke. Essa trilogia é muito interessante, principalmente o segundo livro. Mas aqui, além da autora trazer a cultura cigana, né, que eu já falei lá no começo, eu achei isso bem interessante, porque é um tipo de personagem que eu nunca vi em romance de época. Geralmente tem, assim, aquela pessoa que não tem uma posição social, assim, elevada, ou que é uma pessoa que trabalha e é mal vista, assim, pela alta sociedade. Mas eu nunca tinha visto ciganos em romances de época. E eu gostei muito, porque aqui eles são bem mal vistos, assim, pela sociedade, como vagabundos, selvagens e tudo mais. Mas a família Hathaway, resgatou esse cigano quando ele ainda era ali criança, pré-adolescente, porque a tribo dele foi atacada. E aí ele fugiu, e a tribo dele fugiu também, e foi cada um para um lado, e ele se viu perdido, e nunca voltaram para buscar ele. Então ele acabou sendo acolhido pela família dos Hathaways e cresceu junto com esses cinco irmãos. E depois, né, agora a Amélia, com seus 26 anos, ela vai conhecer um outro cigano que trabalha em um dos clubes lá que o irmão dela frequenta. Aliás, o irmão dela me irrita um pouco não, muito. Eu sei que ele sofreu bastante numa época aí que a família e as pessoas próximas foram atingidas pela escarlatina, mas assim, sabe? Não sei, ele não parece uma pessoa muito madura. Acaba que sobra todas as responsabilidades assim da família pra Amélia. E além de ter que cuidar das irmãs, ela ainda tem que ficar se perguntando onde o irmão tá, o que que o irmão tá fazendo, se ele não tá fazendo, assim, nada que vá colocar a própria vida dele em risco e o futuro das irmãs dele também, porque se ele morrer agora, como eles são órfãos, a casa, todo o dinheiro da família vai para alguma pessoa que pode não tá nem aí para elas. Então, tipo, né? Ele precisa ter esse senso de responsabilidade. Tipo, você tá triste e tudo mais, mas tem responsabilidades que precisam ser, né? E no geral, eu achei o romance aqui entre a Amélia e esse outro personagem que ela vai conhecer bem fraco, tá? Tem umas coisas assim, umas cenas mais intensas que eles se mostram ali super apaixonados e não sei o quê. E aí no dia seguinte ela tá tipo: quem é você? Porque você acha que tem alguma intimidade para falar comigo? Eu não gosto desse tipo de personagem que num dia se entrega ali pra pessoa e no outro finge que nem conhece. Tipo, ou você quer ou você não quer. Se você não quer, segue em frente e deixa a pessoa seguir em frente também. Não fica fazendo joguinho. Eu odeio esse tipo de coisa, de elemento, sabe, nas histórias. E aí tem um pouco disso aqui. Mas eu gostei muito da interação entre os dois, entre a Amélia e o par romântico dela, porque a Amélia fala o que vem na cabeça, ela não tá nem aí pro que vão achar dela, ela já tem 26 anos, tipo, nossa, uma senhora de 26 anos. Ela já tem 26 anos, já vai ser considerada solteirona mesmo, então pouco importa pra ela o que acham dela, além do fato de já falarem mal dos Hathaways, porque eles acolheram um cigano na família. Então eles sofrem bastante preconceito da sociedade por causa disso. E a gente vai acompanhando também bem pouquinho assim das outras irmãs, que além da Amélia tem mais três irmãs. Uma que ficou muito fraca depois que ficou doente, né, com a escarlatina. E as outras duas, que são duas assim, parecem ser duas pestes, porque elas aprontam demais e elas nem são tão jovens assim. Uma delas tem 18, 19 anos. Então assim, e elas continuam tacando terror. E eu gosto desse tipo de
de história que tem essas famílias grandes e que não é aquela família que foi formada para manter as aparências, sabe? E eles realmente gostam de estar ali entre eles e de fazer tudo junto e tudo mais. Não é aquele tipo de família que, tipo, o irmão mais velho só vai no baile porque não pode deixar ninguém se aproximar da irmã dele. E a irmã mais nova que briga com a irmã mais velha o tempo todo, porque uma quer uma coisa e a outra é completamente o contrário. Acho que eu não vi nenhuma briga séria, assim, entre eles aqui. E se tinha, era só em relação, assim, ao futuro. Tipo, principalmente a Amélia brigando com o irmão dela, que não assumia as responsabilidades que a posição social dele exige. Mas foi a única coisa, assim, e... muito bom, sério. As situações em que a Lisa Kleypas coloca os personagens, sabe, que tira um pouco o foco do romance, eu adoro isso. E aí eu já comecei então a ler o segundo volume, que é Sedução ao Amanhecer, que tem como protagonista ninguém mais, ninguém menos do que a minha personagem favorita do primeiro volume. Eu espero que seja tão bom quanto eu tô esperando que seja, porque ela é minha personagem favorita e ela merece tudo. Então, assim, altas expectativas, ainda mais depois de ter gostado tanto do primeiro volume. E aí hoje é quarta-feira, já são aí umas 2 horas da tarde, não sei, e eu passei a manhã inteira gravando vídeo, e agora eu tenho que editar. Então eu não sei se eu vou conseguir ler muito, mas eu vou tentar ler em cada espacinho de tempo que eu tiver. Até agora eu só li 58 páginas, inclusive parei no meio de um capítulo. Espero conseguir terminar ele hoje pra já dar uma adiantada nessa série aí, porque já era pra eu estar lendo o terceiro, mas tudo bem. Então, vamos lá, que tem muito vídeo pra editar. E de noite tem sessão de sprint com o pessoal do Catarse. Aí eu aproveito pra ler mais um pouquinho. Finalizei a leitura do segundo volume dos Hathaway. Eu gostei muito desse segundo volume, eu dei 5 estrelas pra ele. O casal que se forma aqui, como eu falei, são 2 personagens que eu gostei muito no primeiro volume. Não foi só o casal que me fez gostar do livro, foi toda a situação em si, porque a Lisa Kleypas, ela não traz ali só o romance, aquele joguinho de cortejo, não sei o quê. Ela trouxe umas revelações aqui, assim, uns dramas familiares relacionados aos 2 ciganos envolvidos ali na família dos Hathaways. Então, essas outras tramas, essas outras histórias ali paralelas ao romance, deixam tudo muito melhor, assim, porque é um pouco cansativo, né? Só o romance fica tudo mais do mesmo. Mas a Lisa Kleypas consegue equilibrar tudo muito bem, os mistérios envolvendo aqui esses 2 ciganos, alguns dramas familiares, questões de traumas, o passado da família e tudo mais. Então, eu gostei muito por causa disso. E ao mesmo tempo que a Lisa Kleypas tá te apresentando um casal novo, tá formando um casal novo, ela ainda consegue te manter atualizado do casal do livro anterior e já te dá umas pistas ali do que pode ser o próximo casal. Então assim, você já fica com aquela pulguinha atrás da orelha e aí não dá pra não ler o próximo livro logo em seguida. Que é exatamente o que eu vou fazer agora e vou atualizando você. E eu não sei se eu vou fazer alguma pausa pra editar algum vídeo, pra fazer alguma outra coisa que não seja ler, mas o foco hoje realmente vai ser fazer essas leituras. E pelo aplicativo do Bookly, eu vi que eu levei 6 horas e 40 minutos, eu não lembro. Foi umas 6 horas pra ler 242 páginas, então vou levar esse tempo como média pra ler os próximos. Então vou começar logo essas próximas leituras e aí vou atualizando vocês por aqui.
Ok, talvez eu não consiga ler os dois livros ainda hoje. Eu já esperava por isso, mas talvez eu não consiga nem terminar o terceiro. Assim, eu fui mais devagar do que eu esperava que eu fosse, mesmo que ele já tenha começado de um jeito bem frenético, tá? Porque já começa com uma perseguição. E, enfim, a protagonista da vez aqui vai entrar num lugar que não devia. Alguém vai pegar ela lá dentro, vai levar ela para outro lugar. E ela vai se meter numa pequena confusão e num dilema entre dois moços. Tipo, a Hathaway em questão aqui, ela é a Para mais 16 anos, normal dos ela Hathaways, ainda tem mas algumas mesmo coisas, assim, sendo algumas a Hathaway peculiaridades que que a se sente um tornam pouco diferente das incomodada outras pela família mocinhas ser da conhecida sociedade por que ser são diferente. normais. E ela gosta de conversar sobre política, sobre história da Idade Média, sobre história no geral, sobre várias coisas. E aí, quando ela fica nervosa, ela dispara a falar assim, um monte de coisa. E aí ela vai encontrar alguém que vai ouvir tudo que ela quer falar, né? Tudo que ela tem para falar. E eles já conversaram sobre signo, sobre animais selvagens, sobre mecânica, sobre esgrima, sobre, sabe, assuntos assim, nem um pouco convencionais para se conversar normalmente assim. E eu acho que eu vou gostar desse casal também. Até agora, o segundo foi o meu favorito, mas é muito difícil escolher entre eles, porque todos os personagens, principalmente os Hathaways, são muito divertidos e interessantes de conhecer e de acompanhar. Então, não dá pra ter o favorito assim e dizer que eu desgosto dos outros. Eu vou gostar de todos eles e vai ser bom conhecer um pouquinho mais cada um dos outros irmãos, né? Agora a gente tá conhecendo uma das mais novas, mas ainda não é a mais nova de todas. Até onde vai a criatividade de Dona Lisa Kleypas? Eu não sei, mas eu quero descobrir porque isso está deixando cada livro um pouquinho melhor que todos os outros romances de época que eu já li. Então, vou seguir lendo aqui. Eu só li umas 50 páginas e eu levei mais de uma hora para ler essas 50 páginas, quase uma hora e meia. Eu vou ver se agora eu consigo ler um pouquinho mais rápido, porque eu já lanchei, já fiz uma pausa. E aí eu vou sair da cadeira do computador e vou para a poltrona que tem aqui atrás para ver se assim eu consigo ler mais rápido, porque eu realmente quero pelo menos conseguir terminar esse livro hoje. Fazendo essa breve atualização aqui, só para dizer que eu tô com medo do que vem por aí, porque assim, eu mal cheguei na metade e o casal já tá junto. Cadê? Acabou. Não é esse o final dos livros de romance de época? Ver o casal junto? O que Dona Lisa preparou para tudo isso de página que ainda falta? Medo. De Tentação ao Pôr do Sol finalizada e eu dei 4 estrelas e meia porque uma coisinha me incomodou,
Inclusive, esse foi o primeiro livro assim, da série que eu terminei de ler e eu tive que refletir sobre a nota, porque inicialmente eu ia dar 5 estrelas, porque eu gostei muito do casal. Tipo, a interação do casal, a forma como as coisas aconteceram numa ordem diferente do que normalmente costuma acontecer, porque aqui a gente vai acompanhar a Poppy. E a Poppy, ela é, acho que é a segunda irmã mais nova. Ela é a penúltima irmã, eu acho. E aí ela, tipo, gosta de ler, gosta de conversar sobre outras coisas que normalmente não são os assuntos permitidos lá pelas regras sociais que eles têm. Então ela gosta de falar de política, de história, entre outras coisas. E ela se encontra numa situação em que ela acaba conhecendo o dono do hotel onde a família Hathaway está hospedada enquanto acontecem umas coisas lá na casa deles. E aí ela vai conhecer esse homem. E aparentemente essa história aqui entre esses dois também se passa quase que ao mesmo tempo do livro anterior, tá? Porque ela cita uma situação aqui lá no final do livro que faz essa ligação, então dá a entender que a Poppy tá conhecendo esse cara ao mesmo tempo que uma outra irmã dela tá numa outra fase ali do relacionamento dela que a gente já conheceu. E aí, tipo, o dono desse hotel, ele passou por algumas coisas na infância que fizeram ele querer sair do país onde ele morava para poder ir para Inglaterra e construir uma vida lá. Ele fez esse hotel que, tipo, é gigante, aqui conta um pouco a história de como ele construiu esse hotel e tudo mais. Mas é um hotel gigante, assim, onde vem pessoas do mundo inteiro e praticamente está sempre lotado. Então ele tem muito trabalho para fazer, passa o dia inteiro trabalhando. Tem muitos funcionários, assim, que são mais próximos dele, que ele confia mais. E a gente acaba conhecendo um pouco desses funcionários do hotel também. E a Poppy, inicialmente, ela tava quase noiva ali de um outro personagem. E quando ela conhece o dono desse hotel, as coisas mudam um pouco, porque ela tinha uns probleminhas ali com o outro cara com quem ela ia ficar, né? Tipo, envolvendo o pai dele, que não aceitava ela por ela ser da família Hathaway. Os Hathaways são uma família que, assim, um pouco complicada, porque eles não eram da alta sociedade originalmente. O irmão mais velho delas, são 4 irmãs e um irmão. Então, o irmão herdou o título de um primo distante, e esse título ele foi sendo passado para outras pessoas antes de chegar no Léo, que é o irmão mais velho aqui. Só que aconteceram umas mortes assim prematuras muito esquisitas com todos os herdeiros que recebiam o título de Lorde, Visconde. Eu não sei o título dele. Mas todos os homens que herdavam, né, esse título acabavam morrendo, tipo, praticamente antes de assumir a residência e as contas e tudo mais. E aí sobrou pro Léo. Então eles não frequentavam bailes, não frequentavam alta sociedade, não conheciam todas essas pessoas. E aí quando eles, né, começam a frequentar, eles são um pouco assim mal vistos, porque eles não foram educados para frequentar a alta sociedade. Então todos eles, não é só a Poppy, não é só a Beatriz, não é só uma das irmãs que gosta de fazer coisas diferentes. Todos eles têm suas peculiaridades. E aí é engraçado ver, assim, quando vem um personagem de fora da família, conhecer a família, porque vê que eles são completamente alheios, assim, completamente diferentes da alta sociedade aqui da época. E aí, a Poppy, com esse probleminha que ela teve com o primeiro pretendente dela, acontecem umas tramas, umas coisas aí, e ela acaba se casando. E ela vai, tipo, conhecer e conviver e, sabe, conhecer mesmo o marido dela, tipo, depois. Não tem essa fase do cortejo. Eu não acho que isso seja um spoiler. Ela vai conhecendo então a história dele, de como ele foi parar na Inglaterra, como ele construiu o hotel, por que que ele é uma pessoa assim, que só trabalha, sabe, que foca no trabalho, que mal dá férias para os funcionários, quanto mais tirar férias para si mesmo. Então é bem legal ver essa parte de um conhecendo o outro.
depois do casamento, né? Porque meio que agora eles vão ser obrigados a se conhecer, porque não tem mais volta. E eu gostei, mas teve mais cenas hot do que o normal e eu não gosto. Tipo, eu gosto quando tem uma ou duas ali e acabou, só pra, sabe, dizer que eles estão casados. Mas aqui pareceu que a autora meio que não tinha mais o que desenvolver entre o casal e aí enfiava uma cena hot ali no meio. E ficou por isso mesmo. Outras duas coisas que aconteceram também que deixou tudo um pouco assim. Se você não sabia como escrever, isso não coloca na história. É, tem uma personagem aqui que apareceu lá no primeiro livro. Ela veio para ajudar as irmãs, né, a conhecer um pouco mais da alta sociedade, as regras de etiqueta e tudo mais. E aí, nesse livro aqui, a gente fica sabendo que ela tem um passado, uma história aí envolvendo o cara com quem a Poppy vai ficar. E a gente não sabe, assim, fica o livro inteiro ela é receosa de contar e o cara também, acho que ele nem desconfia, nem, tipo, dá muitos sinais, assim, de que tem alguma coisa acontecendo. E aí, quando é revelado, eu fiquei. Acabou. E não se resolveram, não aprofundou nada, assim. E eu fiquei, tipo, ok, pra que que isso tava aqui? Só pra dar um drama a mais para a história do cara. E também ali um pouco mais pro final que rola um negócio assim mais emocionante. Acho que também porque como o casamento aconteceu praticamente antes da metade do livro, a autora ficou meio sem saber como finalizar o livro, né? Já que não ia terminar com o casamento. Então ela inventou um negócio ali também que mal durou um capítulo. E eu fiquei tipo, era só ter finalizado a história, não? Não precisava disso, mas ficou assim, ficou interessante, mas assim, não fez diferença. E aí, por isso eu dei 4,5 estrelas. E eu tô agoniada com um negócio que eu inventei de usar post-it branco. E mal dá pra ver. E eu tô querendo trocar. Mas eu não vou desperdiçar esses post-its. Então eu acho que eu vou deixar mesmo. Tipo, eu pensei em colocar um amarelinho, porque é meio amarelado, né? Mas enfim, vai ficar assim. E eu já vou engatar na leitura também de Manhã de Núpcias, que é o quarto volume agora, que é sobre o Léo, que é o irmão mais velho lá delas. E a história dele, na verdade, eu tô um pouco preocupada com a história dele, porque meio que a história dele já começou lá no primeiro livro. E eu tô assim, na minha cabeça, né? Eu acho que começou lá no primeiro livro e a autora já colocou ele em algumas situações. Que se ela repetir aqui, vai ficar chato, vai ficar cansativo, vai ficar repetitivo. E eu tô curiosa pra ver o que ela inventou pra contar da história dele, pra contar do romance dele, porque meio que já tinha umas coisas acontecendo nos livros anteriores. Então, assim, Lisa Claypus vai ter que se virar aqui pra conseguir fazer a história dele ficar interessante, porque além dele não ser um dos meus personagens favoritos, eu meio que já montei a história dele na minha cabeça, porque eu já sei com quem que ele vai ficar. É, eu já sei como é que é a dinâmica ali entre os dois antes de começar o relacionamento, então não sei se vai ser tão bom quanto os outros. Então assim que eu iniciar essa leitura, eu volto para comentar um pouco assim sobre as primeiras impressões e aí vamos ver como é que vai ser o ritmo dessa história. Hoje já é dia 31 de maio e essa é a minha última chance de finalizar a série dos Hathaways com esses dois volumes aqui que ainda faltam. Eu tô na metade do volume 4, tô aqui assim na página 122. É, eu tô lendo ele um pouquinho mais devagar porque eu, assim, resolvi me dar um tempinho a mais pra descansar até, porque eu já vinha lendo que os outros três volumes muito rápido um atrás do outro, além de outras leituras. Então eu resolvi me dar um tempo aí. E agora eu tenho metade desse livro pra ler e esse livro inteiro pra ler hoje. E já é meio-dia, tipo, quase meio-dia e meia. Então eu vou almoçar e vou com tudo pra cima desses livros aqui pra conseguir terminar ainda hoje.
Sobre Manhã de Núpcias, eu tô achando meio assim. Já li isso antes. Porque, como eu falei, o Léo não é um personagem que eu gosto muito. E o par romântico dele aqui já foi apresentado também lá no primeiro livro. A gente já vem convivendo com ela nos três últimos livros. Ele já vem se alfinetando nos três últimos livros. Então, tá sendo mais do mesmo. A única coisa nova que tá acontecendo aqui é que a gente tá descobrindo um pouco mais de uns segredos aí que ela escondia, que toda vez que perguntavam do passado dela, ela assim, fugia do assunto, desconversava, e agora ela não tá tendo muito para onde fugir, ela vai ter que contar o que rolou com ela aí no passado, porque que ela se esconde de algumas pessoas e tudo mais. Então, essa tá sendo a única parte interessante, porque o resto, tipo, meio que já vinha acontecendo. E aí eu tô animada para ler o quinto volume, porque é de outra das minhas personagens favoritas. E esse daqui, inclusive, eu tô lendo bem mais rápido do que os outros, porque eu tô pulando algumas partes que, tipo, sabe, já cansei de ver os dois se alfinetando nos últimos três livros. Então eu tô pulando um pouco disso tudo. E só lendo, assim, o que tem de novo, realmente. E aí eu tô lendo um pouco mais rápido. Tanto é que eu só peguei esse livro pra ler duas vezes. Aí na primeira vez eu li umas 60 páginas e na segunda vez mais umas 80. Então, é assim que tá indo essa leitura. Agora, como eu disse, eu vou almoçar e aí já pego esse daqui para finalizar e venho falar as minhas opiniões finais aí e já inicio o próximo. E agora eu vou ali atualizar outro vlog, porque essa primeira semana do mês de junho que vai começar vai ser uma loucura de tanto vlog que eu vou estar gravando ao mesmo tempo. Espero que a cabeça não exploda. Então é isso, eu vejo vocês assim que eu finalizar Manhã de Núpcias. Hoje já é dia 1º de junho. Hoje já é dia 1º de junho. E ontem, dia 31 de maio, eu consegui finalizar a Manhã de Núpcias. Finalizei assim, 7 horas da noite. E ainda tentei ler o último volume, mas já já falo sobre ele. Eu li esse livro 2 horas mais rápido do que eu li os outros, por conta do tanto de coisa que eu pulei. Tipo, Rote com 3, 4 páginas. Acabou, eles iam de novo e eu. Chega! Vamos pra história, vamos resolver essa história aí, essa treta de vocês. E aí, isso me cansou um pouco, então eu tava pulando bastante coisa. E a autora usou de um elemento aqui, de um acontecimento que ela já tinha usado num outro livro, e eu fiquei assim: ai, ah, de novo? Você podia ter explorado isso de um outro jeito, mas ok. E é aquela coisa que eu disse antes de começar a ler, né? Tipo, eu não gosto do Léo. A história desses dois personagens aqui já vem acontecendo desde o primeiro livro, então não tinha muita coisa nova. Eu só tava querendo logo que eles se resolvessem e fossem pro final do livro, que eu já sabia qual seria. Então, não foi o meu favorito da série. Foi bom, sim, foi divertido, tinha umas partes divertidas, como todos tiveram. Mas realmente essa coisa de, sabe, os personagens já virem lá desde o primeiro livro acabou cansando um pouco. E aí eu dei 4 estrelas. Não é uma nota ruim, foi uma leitura rápida, divertida. Gostei de algumas coisas que aconteceram aqui. Principalmente com a mocinha do casal. Então, achei ela. Eu já gostava dela desde o primeiro livro, mas conhecer um pouco mais do passado dela, que era uma coisa que ela vinha escondendo desde o primeiro livro, então foi bem interessante. Desde o primeiro? Eu acho que era desde o primeiro livro, se não o segundo, alguma coisa assim. E aí eu iniciei a leitura de Paixão ao Entardecer, já era 10h30 da noite. Eu já tinha acabado de ler mais de 100 páginas de Manhã de Núpcias e comecei a ler esse daqui, e ele começou através de cartas. E carta é um negócio que
não anda na leitura, entendeu? Parece que quanto mais você lê, menos você avança. E eu já estava cansada e eu parei de ler. Aí eu li até a página 43, estou aqui iniciando o capítulo 5. E esse livro vai ser sobre a minha irmã favorita de todas. Então eu vou terminar de ler, sim, estou com altas expectativas. Vou pegar ele para ler agora. São 9h10 da manhã. E eu vou pegar ele para ler assim, vou tentar terminar ele de uma vez, né? Porque essa é a minha única opção. Não é como se eu tivesse escolha. E aí, as cartas que ela tá mandando, não sei se eu posso falar. Enfim, a Beatriz é a irmã mais nova dos Hathaways. Ela tem uma fissura assim por animais. Ela prefere animais do que gente. E ela fica resgatando animais pelas terras aí da família dela. E quando ela fica sabendo de algum animal que está sendo maltratado em algum outro lugar também, ela vai atrás. Luísa Mel aqui do século XIX. E aí, desde os outros livros, né, ela já vinha aparecendo assim, passando informações sobre animais, perseguindo algum dos animais dela que tinha fugido, passeando com algum animal. Então, desde dos primeiros livros, a autora já vem apresentando esses hábitos que a Beatriz tem. E aqui ela vai começar a conversar com um carinha por cartas, porque ele tá na guerra. Só que esse cara, tipo, não é o pretendente dela. Inclusive, ela odeia ele desde que eles se viram pessoalmente. E ele falou que ela era esquisita porque ficava andando com um porco-espinho no parque e tudo mais. E ela odeia ele, falando que ele era insuportável. E aí, só que esse cara, ele é o pretendente da irmã da melhor amiga dela, alguma coisa assim. Só que essa irmã da melhor amiga dela também não é uma pessoa que ela gosta muito, entendeu? Ela só tá tentando ser legal com a irmã da melhor amiga. E aí essa menina tem outros pretendentes, conversa com outros caras, tipo, não tá muito interessada em ficar trocando cartas com o cara que tá lá do outro lado do mundo. E aí a Beatriz começa a fingir que é a melhor amiga, a irmã da melhor amiga, para escrever as cartas para esse cara. E óbvio que vai rolar alguma coisa aí, né? Ela vai ver que ele não era tão insuportável assim, e ele vai ver que ela não era tão esquisita assim, não sei o quê, e o romance vai rolar. Então, eu tô animada para saber como que vai rolar isso, porque eles já se odeiam, né? E a Beatriz não é uma pessoa muito fácil também, né? Levando em consideração a época, tipo, uma pessoa que prefere passear com um furão no parque do que ir no baile, não era uma pessoa muito, assim, bem vista, né? Bem cotada para um casamento. Então, eu gosto desse tipo de personagem e vamos ver o que que esse livro vai trazer. E aí eu fico animada também para, além de conhecer o casal novo, né, e ler toda a história deles, eu fico animada para ver o que tá rolando com os outros casais, né? Tipo, se teve mais algum filho, alguma coisa assim diferente que aconteceu. Então, vamos lá, que eu ainda tenho muita coisa para ler hoje. Hoje começou o desafio dos 50 livros que eu pretendo ler em nos próximos meses. E aí, eu tenho muita coisa para ler hoje. Então, eu preciso finalizar esse livro para eu me sentir leve para começar as primeiras leituras desse desafio. Então, eu vou lá e eu volto assim que eu terminar, porque aí eu já falo as minhas impressões e tudo mais e venho finalizar. Eis que eu abro a Twitch e temos o quê? Uma live de 12 horas acabando de começar nesse primeiro dia de desafio. Tipo, é ou não é o destino? Queria dizer que estou prestes a finalizar o quinto e último volume dessa série. Já tô ficando triste porque tá acabando. Mas foi bom, né? Cinco volumes tá bom. Depois a gente lê outra série com outras personagens, outras histórias. E o aplicativo do Bookly tá me dando 1h23 para terminar. Eu parei exatamente na página 200. E agora eu vou só, na verdade, eu já vou voltar a ler. Eu só fiz uma pausa pra beber água, levantar, esticar as pernas, porque eu fiquei lendo por mais de 1 hora seguida. Então agora eu vou continuar a leitura e aí eu volto para atualizar quando acabar. PS,
Uma coisa que eu com certeza vou querer fazer assim que eu terminar de ler essa série é dar um jeito nessas capas. Sério, isso aqui é muito feio. Isso aqui é muito feio. Principalmente essas. E principalmente pelo fato de que as capas praticamente não têm nada a ver com os personagens. Tipo, no primeiro livro, ok. Até que tem um pouco a ver. Mas. Do segundo em diante, tipo, no segundo, a menina da capa é ruiva e a protagonista é loira, dos cabelos quase branco. Aí no terceiro, ela é ruiva e a menina da capa é morena. E nesse último, a menina é morena e a mulher da capa é loira. Tipo, quem foi que fez a capa desses livros, pelo amor de Deus? Nossa, isso tá me incomodando de um tanto, porque quando eu leio a descrição de um personagem e tem uma foto de uma pessoa na capa, eu vou ficar olhando a capa para comparar, para tentar imaginar aquela pessoa da capa na história que eu tô lendo. Mas se a capa não tem nada a ver com o personagem, eu fico perdida. Eu fico tentando criar uma pessoa nova na minha cabeça, e aí eu perco tempo criando uma pessoa na minha cabeça, quando ela poderia já estar ali na capa. Então, assim, preciso refazer as capas desse livro. Era isso, vou voltar a ler. Então eu venho aqui trazer a última leitura da série dos Hathaways, finalizada. Minha cara já tá toda coisada assim, porque eu sou ansiosa com o final de livro. E quando vai faltando ali 40, 30 páginas, eu começo a cutucar minha cara. Então eu fico toda vermelha aqui assim. Mas então eu finalizei. Esse livro, assim que eu comecei, ele já era disparado o melhor livro da série pra mim. A Beatriz é a melhor dos Hathaways, é a mais engraçada, é a mais divertida, é a que mais gera polêmicas e situações assim não muito socialmente adequadas. E nesse livro aqui a gente tem uma coisa também um pouco diferente, que o fato da Beatriz se corresponder por cartas com um cara lá do exército, tá no meio da guerra, vai trazer pra gente também alguns pontos de vista dos soldados na guerra. Não assim, a autora não vai trazer pra gente o dia a dia deles na guerra, como é que é e tudo mais, mas algumas opiniões, algumas curiosidades, algumas coisas assim. E aí depois que esse soldado volta também, ele já não é a mesma pessoa, e ele quer conhecer a pessoa que estava por trás das cartas, mas ele não sabe que a Beatriz escrevia as cartas no lugar da amiga dela, que era quem realmente gostava desse soldado. E aí, ao longo do tempo, a gente vai vendo esses dois se conhecendo e se aproximando. A Beatriz aqui, a gente conhece mais esse lado dela com os animais. Então, esse livro é uma mistura de, assim, Louisa Mel e Anne de Green Gables. Se a Louisa Mel tivesse uma filha com a Anne de Green Gables, a Beatriz seria o resultado. Porque, sério, ela não pode ver um bicho machucado que ela quer ajudar. Ela não pode saber de alguém maltratando algum bicho que ela quer ajudar. E ela gosta de passear na floresta, ouvir o som dos pássaros, respirar o ar da natureza e deitar na grama e domar cavalos selvagens. Então, assim, a melhor de todas. Uma coisa que eu notei conforme eu ia avançando na leitura da série é que o meu ritmo ia aumentando. Porque assim, a gente começa o primeiro livro conhecendo o primeiro livro da série, né? Conhecendo os personagens, conhecendo todos os irmãos, entendendo a dinâmica ali da família.
E conforme vai avançando, você não precisa mais prestar atenção em cada detalhe, conhecer todos eles, porque você já conhece ali aquelas pessoas. São só alguns detalhezinhos mesmo, assim, uma coisa nova de rotina, um personagem novo que aparece ali só para aquela história. Então acaba que algumas coisas se tornam meio repetitivas, tipo as cenas hot, que é a mesma em todos os livros. Parece que é Ctrl-C, Ctrl-V, cena hot de um livro pro outro. Então isso aí eu pulo tudo, já pulava desde o primeiro, continuei pulando dos outros. Esse daqui eu acho que teve um pouco menos de cena hot, se eu não me engano. Eu acho que sim, não sei. Porque assim, a Beatriz eu acho que ela não ligava muito para isso. E os outros personagens dos outros livros eram mais assim, sei lá, repreendidos, meio presos, sabe? E aí qualquer coisinha que acontecia era nossa, fogo de artifício, borboleta. E a Beatriz também tava se relacionando com o ex-soldado que viveu alguns traumas na guerra, né? Então eu acho que esse tipo de coisa não é a primeira coisa que ele quer fazer depois de voltar da guerra, né? Provavelmente sim, mas enfim, ele tinha outras prioridades. E é isso. Maravilhoso, 5 estrelas. Fechou muito bem a série. E aí, conforme a série vai avançando, os casais vão se formando, vão criando uma família maior, vão aparecendo serzinhos aqui nessa história, crianças, que deixaram esse livro muito engraçado. Tá uma criança muito esperta, inclusive, e eu gostei bastante. E é isso que eu tinha para atualizar sobre essa leitura. Então, o melhor livro da série, se você puder começar por esse. Mentira, não começa pelo último, porque obviamente tem muitos spoilers. Mesmo fazendo sentido, assim, você ler fora da ordem, né? Tem a questão dos spoilers. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se você já leu essa série, vamos conversar sobre esses livros aqui nos comentários. E se você ainda não leu, espero ter te convencido a ler esses livros e conhecer essa história e esses personagens. Se você gosta de romance de época, eu garanto que você não vai se arrepender e vai dar boas risadas. E se você não gosta de romance de época, eu garanto que você vai dar boas risadas do mesmo jeito, porque não tem como não rir com os Hathaways, e eles mesmos assim se zoam e tudo mais, e é maravilhoso. E a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!